bolinha, pessoal, que eu fiz, ó. Pra que que é? Então, pessoal, esse é o vídeo de hoje. Eu queria mostrar para vocês aí, ó, as bolinhas que eu fiz na máquina que o último vídeo aí que eu postei, para que que serviu, né? Então dá para fazer vários trabalhos com isso aqui. Então eu fiz esse cachepó aqui, que ele ficou aqui com a altura aqui de 16 centímetros e ficou com um diâmetro aqui de 20 centímetros e meio. Aí eu fiz um suportinho para ele, que ficou aqui com altura de 26 centímetros, tá? Ficou com espaçamento aqui de 19 centímetros em cada um. Aqui foi cortado tudo em 30 graus, tá? Você pode chegar e colocar, trazer e colocar uma plantinha aqui dentro, para estar enfeitando aí uma varanda ou mesmo uma sala, né? Nós usou aqui a cola UD-UD 3, tá? Essa cola aqui é uma excelente cola. Ela serve para colar tábua de corte, petisqueira, tudo que vai alimento, porque ela é uma cola atóxica. Vai ter embaixo na descrição do vídeo aí o site da loja Escuta o Velho, que é onde vocês vão encontrar essa cola e todos os produtos na linha de marcenaria e outros produtos lá, tá? Se vocês usar o cupom de desconto Arte com Madeira, vocês vão ter 5% de desconto e mais 5% no acumulativo, no carrinho, tá bom? Aqui, pessoal, eu usei aqui 16 pedacinhos de madeira, né, ripinho de madeira, e 36 bolinhas dessas bolinhas aqui. Eu fiz as bolinhas com pinos. E o fundo aqui, ó, eu coloquei de MDF, porém depois eu não tinha uma madeira que dava essa espessura aqui. Depois eu vou emendar uma tábua e colocar de madeira também, tá? Então fica essa dica aí. Essas madeirinhas aqui, ó, do pé aqui ficou com 3 centímetros
E as de do cachepô aqui ficou com 1,5 por 1,5, tá? Ficou quadradinha. A madeirinha do pé ficou com 3 por 2 centímetros. Vou com uma pecinha bem bacana aí para decoração, ok? Espero aí que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou aí, não esquece de deixar um joinha para nós aí. E fazer um comentário aí, tá bom? E se não for inscrito aí, se puder tá se inscrevendo no canal aí, não custa nada, tá, pessoal? Isso é de graça. Um abraço a todos e até o próximo vídeo aí, se Deus quiser.